nas chamas do colapso! Agora ou nunca! Achei! Escapou da minha mão.
lá pra cima. Parece um tiroteio. Vá pra lá depressa. Angeles se atreveu a sonhar alto. E essa porra de barulho tá acabando com os sonhos dela! Ah, meu Deus, porra! Scott nunca precisou lidar com essa merda. Eu sou duas vezes o visionário que ele foi! Guy Marvel demanda silêncio! Espero que sobre animal para caçar depois do colapso. Oh, oh, foi. O que foi isso? De novo? Não foi coincidência. Ah!
anjos. Destrua eles e acabe com os anjos. Acerte com seu Deus!
que o Reggae te beijar, hein? Quem se dedica à sua visão, tudo é possível. Aí está o herói! Você tem talento natural, jovem. Aqueles covardes de Hollywood podiam aprender alguma coisa com você. A ferocidade que você mostrou, intensa, assustadora, fez eu me cagar nas calças um pouco, mas eu gostei. Agora, finalmente, posso botar a minha mágica nesse filme! Blood Dragon 3 vai ser uma obra-prima! Sério, eu preciso que seja. Eu não posso voltar a trabalhar em merdas que nem Far Cry. Eu prefiro levar um soco nas bolas do que ter que ouvir todo mundo expressando a porra das suas opiniões sobre construção de mundo, motivação do jogador e plausibilidade. Ah, eu me mato, eu juro por Deus. Ah, e eu não tava brincando antes. Set fechado, dá o fora daqui.
asiático declarou que seu país se recusava a negociar com todos os outros. Não está claro a quem ele se referiu, mas mesmo assim, isso fez um diplomata americano dar um soco nele em retaliação, dizendo: não chame meu presidente. Obrigada. Meu Deus, muito obrigado. É difícil se virar aqui. Você teve uma visão? A Faith me dopou de bênção e eu vi o pai vir até mim pessoalmente para me dizer umas coisas horríveis. Vamos levar a briga aqui. A gente ficou sabendo que está tendo muita movimentação nova no viveiro. Foi lá que fizeram a bênção pela primeira vez. Eu não quero que façam nada. Nos falamos depois.
Irracional dela. Eu amo porque ela me trouxe aqui para o pai.
Gente, aqui é o Virgil. Quando você chegar no viveiro, destrua tudo. É essencial queimar toda a plantação de bênção. Isso vai fazer o Finney mostrar a cara. Boa sorte.
Thank you.